A Sofia também. Isso vai virar um trem. Um pesadelo quando casar e o marido querer dormir. Espia só. E ela só tem 3 anos. Imagine com 20, hein? Com 30, Nossa. 40, 50 anos. E tome ronco na orelha do tio. Ah, meu Deus, ela mexe, tem gente que ronca, dá uma mexidinha, para. Ela não, ela continua no mesmo lugar. É bonito não esse negócio. É muito feio.